Oi, Miss. Nossa, gente, minha internet hoje tá horrível. Oi, Yara. Oi, Maricota. Deixa eu explicar. Hoje é a live da atividade. No caso, peraí, deixa eu só enviar, recompartilhar aqui a live, porque tinha gente aqui antes que não tá mais aqui. Que atividade? É uma atividade de desenho que eu proponho todo mês, certo? A atividade esse mês tinha o tema de os opostos se atraem e era para fazer personagens que fossem opostos um do outro. E aí o quê? Geralmente eu faço essa live pelo computador. Só que agora, para fazer live pelo computador no quê? Pro TikTok é obrigatório usar câmera. Aí dá mó trabalheira do caramba, entendeu? Oi, Sossô. Então eu vou mostrar por aqui mesmo. E aí eu tava fazendo uma live antes e tive que fechar porque a minha internet tá um lixo hoje. Mas é isso, tá? Então eu vou mostrar os desenhos do pessoal aqui. Vai ser rápido. Alguém manda live pro Miguel? É porque só tem cinco desenhos. Oi, Dante. E é isso. Vai ser, ó. E aí a gente faz alguma coisa, né? Não sei o quê. Oi, Valente. Só vou esperar o pessoal chegar aí, né? E aí eu começo. Porque senão as pessoas que fizeram o desenho não vão ver os próprios desenhos, né? Obrigada. E o Pix? É, e meu Pix? Hã? O do Miguel é o primeiro, né? Então eu tô esperando ele chegar aí. Cara, hoje eu não consegui nem dormir. Fiquei o dia inteiro fazendo coisa pros outros. Fazendo coisa pros outros chama-se trabalhando, né? Cadê o Bruno pra bancar a Carol? Tá parecendo que a Carol tá no Jornal Nacional. Oi, Davi. Eu enviei, não sei se foi. Não foi. Eu recebi só cinco respostas. Deixa eu ver de quem? Do Miguel, do Breno, da Estrela, da Flávia e da Juju. Oi, Ju. Tá espalhando o evangelho. Pelo visto, eu virei aluna de Estrela. Que é isso aqui? Oxi! Isso tava aí já? Então tá bom, né? Tava? Eu acabei de reparar nesse negócio aqui. E aí, Miguel, chegou, filho? Cadê? E agora, Carol? É só enviar de novo. Ainda dá tempo. Obrigada, Valente. O tema era os opostos se atraem. Atualiza? Não. Manda no Discord pra mim, o seu então. Enfim, bora começar enquanto o Sam manda no Discord aí, né? A gente vai pro primeiro enviado. Era para ser no computer, mas deu toda uma treta aí, meu filho, ó. Entendeu? Depois eu explico de novo, tô com preguiça. Enfim. Vai ter que ser assim mesmo, né? Aí, ó, vou começar com isso. O próximo tema da próxima atividade de desenho, para quem quiser participar, presta atenção, vou falar agora, hein? Vou falar agora. Agora. Quando eu vou falar? Vou falar agora. Quando? Depois? 2 horas? 2 minutos? Não. Agora. O tema da próxima atividade é: se a chuva fosse uma pessoa?
Não necessariamente precisa ser um humano, pode ser um humanoide. Tipo, ela pode ter só características humanas. Mas esse é o tema aí, então vou pensando, né? Eu ia comprar o print seu hoje, mas o frete da Shopee tá triste. Meu filho usa frete grátis. Você acha que a gente paga a taxa na Shopee pra vocês não usar o cupom de frete grátis? Oi, Bililiu. Vai olhar o frete no site. Sumi. Voltei. O tema do próximo desenho é: e se a chuva fosse um ser humano? Mano, mas eu coloquei o endereço no fim do mundo. Pelo menos eu coloquei o endereço do fim do mundo lá no meu site. E o frete não deu tão caro assim, não. Deu um frete normal. Tenta ver lá no site, sério mesmo. Eu tô com dois negócios de envio, vou tentar colocar um terceiro. Eu acho que o bagulho tá bom. Pra mim, sua boca tá parecendo as da série americana. Cara, eu acho que o TikTok ele aumenta o tamanho da boca, sabia? Sei lá. Carol, acabei de derrubar uma live. Quem és tu? Que dia pode enviar? Então, da próxima live vou postar no dia 5. Oi, Mia. Desculpa, eu tô confusa. No dia 5 eu vou postar e tem até dia 30 pra enviar, então tem um mês inteiro. Não um minuto nem uma hora, vai ser agora. Ah, oi, Bama. Ganhei moderação. Comeu cogumelo alucinógeno pra escolher esse tema, foi. Acho que não cliquei no botão de enviar. Oi, Tisha. Oi, Pedro. Vota em mim pra prefeito de São Paulo. Legal, Breno. Pronto, é isso. Agora vamos pro primeiro desenho. Escolhe um, dois, três, um. Ah, agora chegou, Sam. Deixa eu só clicar aqui pra eu ver um por um. Pronto. O primeiro desenho é do Miguel, ok? Do Miguel. E ele disse assim: eu fiz um negócio tipo Garnet. A menina é, sei lá, a Plant Girl, uma menina planta, e o Electric Boy. Acho que é só isso mesmo. O nome da fusão vocês que escolhem, não tenho criatividade para nome. E é só isso mesmo. Beijos. Meu personagem preferido? Sei lá. Ixi, eu tenho que procurar o desenho, né? Como é que acho o desenho aqui? Como é que bota? Ah, tá. Esse aqui é o desenho do Miguel. Fala uma cor azul. Oi, Pablo. Desenho do Miguel fofinho. Eu tive spoiler porque eu cliquei pra ver sem querer. Mas é muito. Muito bonitinho. Eu gostei das cores. Ele tem cabecinha de fogo, cabecinha de raio. Oh, eles não têm nariz. Meu dedo some. Que bonitinho. Cara, é muito agradável. Um desenho muito agradável. Gosto. Gosto das cores, é bonito de ver. Muito bom, muito bom. Ah, ela tem uma plantinha na cabeça. Não tinha visto. Que bonitinho. Uma sainha. Eu sempre vou cair na mão de tipos como você. O próximo desenho. Eu não sei de quem é quem o desenho agora. E agora? O próximo desenho é do Breno. Ele disse: Luan e Sou são duas personagens totalmente diferentes. São. Completamente diferente, mas mesmo assim eles conseguem trabalhar em dupla. Deixa eu achar aqui, peraí. Esse aqui eu acho. Esse aqui mesmo. Eu não consigo ver direito. Peraí, que eu vou ter que abrir no computador. Esses montes de coisa aqui na minha frente atrapalhando.
Olha ele! Cara, eu achei mó vibes o sol aqui, a lua, meu braço some, divididos aqui, ó. Muito bom. Faz faculdade de arte? Não. Mais ou menos. Ó. Eu gosto dessa roupa de gala, acho mó legal. Fala uma fruta, melancia. O meu você tem que ver de perto? Ai, bonito, hein? Bonito, muito bom. Ela toda posuda. Ele também só no. Muito bom, muito bom. Bora agilizar, tá com pressa, fia? Vai sair? Tá, vamos pro próximo. O próximo, ó, esse aqui não tá, não, essa atividade não tá mais válida, tá? Tipo, eu não vou mostrar mais, não vou postar mais o desenho de ninguém, só vou postar de quem estiver aqui. E esqueci o que eu ia falar. Ah, e o tema, pra quem não ouviu, o tema da atividade de desenho do próximo mês é: e se a chuva fosse um ser humano? Próximo desenho é da estrela, estrelinha. E ela disse: o meu desenho eu fiz sobre uma história indígena tupi-guarani. Mãozinha. Que eu conheço desde que me entendo por gente. Os personagens que eu desenhei são Guaraci, o deus do sol, e Iaci, a deusa da lua. Esse? Talvez. Esse aqui? É esse aqui mesmo. Que bonitos! Que rosto bonito, né? Nossa, como eles são belos, né? Muito bonito. Uma luazinha no rosto, um solzinho. Legal. Ô, gente, desculpa se eu não tô lendo os comentários direito, é que fica complicado ver aqui, ver aqui, ver ali. Mas eu vou dar atenção pra vocês, tá? Quando acabar aqui, eu vou dar atenção 100% aí. Vou estar ligada. Muito lindo o desenho da estrela. Muito bom, muito bom. Parece que tá sendo dublada. Cara, a internet tá péssima. Vamos ver aqui, quem é o próximo? O próximo é a Flávia ou a Miss Artes. Oi, isso. A atividade eu vou mandar amanhã. Mas amanhã não vai ter o link, só dia 5. Então pode fazer com calma, relaxa. E eu provavelmente vou esquecer de postar dia 5. Então provavelmente vai ter só dia 10. Enfim, vamos lá. Eu quis fazer a água e o fogo como humanos. Eu pensei no estilo de cada um e ficou assim. Cara, o dela parece. Peraí. A arte, Ai, como é que eu explico? Qual é o nome do coisinho? De onde ela fez a arte é menor do que 480 pixels, então o TikTok não mostra. Vou mostrar pelo computador. Peraí, deixa eu abrir. Ela é artista, ela. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Ó, ficou mó legal, né? Nossa, tem todas umas roupinhas.
Né, não? Uma roupinha mó legal, as poses também ficaram. Ai, nossa, eu achei muito da hora esse desenho. Me lembra muito os anos 2000. Gosto. Pode fazer em 1900 e... É, pode. Só façam, por favor, maior que 480 pixels, tá? O próximo é de quem? Nossa, tô desorientada. Tem um monte de coisa aberta aqui. Calma aí. O próximo é da Juju Arte. Deixa eu ver se tem o dela aqui. É esse aqui. Oi, Lu. Yu. Ah, é um brigadeiro e um beijinho. Eu achei que era um careca e um com cabelo. Porque é desse tamanho aqui a miniatura. Eu pensei, nossa, ela fez um carequinha e um cabeludo. Mas é um brigadeiro e um beijinho. Ah, que bonitinho. Muito diferente. Eu gostei do fundo. Olha que fundo bonito. Tem um palitinho aqui. Mó legal. Mó criativo. Nossa, eu não teria pensado nisso nunca. Eu faço no celular, não sei se vai dar pra colocar na tela. Não, mas geralmente não é assim a live. Eu tô tendo que fazer assim por improviso. Oi, Ana. Eu também não sei fazer fundo. Ai, ai. Mas ficou bom, né? Uma bolacha. Gostei da criatividade, olha só. Muito interessante, muito legal. Muito bom. Muito bom, muito bom. E agora é o do Sun. Sunflower. E ele disse que ele tinha um dedo e um sonho. Peraí que eu vou ter que baixar ainda. Se eu te der um brigadeiro, você me dá um beijinho. Ele tinha 10 dedos e um sonho, tá? Olha isso aqui! Mano! Onde você tava escondendo isso, Sunflower? Fica falando, ai, eu não sei desenhar. Ai, será que eu tô no caminho certo? Ah, te lasca, rapaz. Olha isso. Nossa, ela tá muito linda. Ele também. Arrasou. Muito bom, muito bom. O meu vocês já viram, né? Que eu fiz em live. Arrasou, arrasou. Você assinou o seu, Sam? Não vi. Vocês têm que lembrar de assinar os desenhos, tá? Porque quando eu postar, eu não vou marcar o arroba, porque eu tenho preguiça.